Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui dar para vocês algumas dicas, vim dar dicas para vocês conseguirem ganhar seguidores no Instagram, tá? Que eu acho que é a fórmula mais eficaz, mais original e mais coerente de se fazer do que ficar comprando seguidores, ficar gastando seu dinheiro à toa, porque eu acredito que é o seguinte. Para que você vai querer ganhar seguidores se você não tem nada de relevante ou de interessante para mostrar para alguém? Agora, no caso, se você tem, se você trabalha com imagem, com foto, é o youtuber, trabalha com revista, trabalha com comunicação com pessoas, aí eu acho relevante. Mas eu vim aqui dar dica para você como ganhar seguidores, tá? A prática mais simples e que eu faço muito é usar hashtags nas minhas fotos. Por exemplo, eu vou lá e tiro uma foto em preto e branco. Eu vou usar uma hashtag, algumas hashtags. No caso, eu sempre uso até 5 ou 6 hashtags. Às vezes eu coloco 3, depende. Não é legal ficar colocando muito, porque senão fica poluente o seu feed. Não fica bonito. Então, eu coloco hashtags coerente ao que a foto está mostrando, ao que ela está representando. Então, se eu tiro uma foto preto e branco, eu coloco hashtag fotografia, hashtag preto e branco, coloco hashtag Instagram, que daí vai para uma hashtag do Instagram. Então, assim, eu coloco coisas que eu sei que vão dar resultado. Porque se você coloca hashtags que são relevantes no que está representando aquela foto, você vai ter um recurso e uma volta muito, muito maior, né? Então, essa é a primeira dica que eu dou para vocês. No caso, colocar localização, onde você está, que local que você está. Isso interage muito também com as pessoas, porque isso mostra em qual localização você está. Muitas pessoas clicam naquela localização onde você está para ver o que está acontecendo em volta dela. Então, isso é muito legal também. Então, hashtag e localização são as duas coisas básicas que acho que é a coisa mais original e eficaz que você pode fazer, tá? E isso é certeza que muitas pessoas que for curtir é porque realmente estão procurando aquilo e acharam interessante seu conteúdo. O terceiro, no caso, é para os stories. No caso, use hashtags nas suas fotos. Muita gente às vezes não coloca hashtag porque fica aquela coisa grande, hashtag não sei o quê. Mas assim, você diminui ela de um tamanho que seja quase imperceptível de a pessoa estar vendo aquela hashtag se você não gosta. Você vai diminuindo ela e deixa ela bem no cantinho ou deixa ela perto de alguma cor que ela fique quase transparente, porque as pessoas elas não vão estar vendo aquilo lá. Se você não gosta, que acha que vai poluir sua foto ou não, é só você diminuir ela e deixar ela bem no cantinho. Então, colocar isso, colocar localização também no seu story, isso sempre vai levar a sua imagem para aqueles determinados locais. Então, eu acho que isso para mim é muito eficaz, tá? Não tem um método mágico, não gosto, acho ridículo pessoas que compram seguidores, porque isso não vai mudar nada, são seguidores falsos, seguidores que não estão se importando com você, simplesmente são números, não significam nada, mas conteúdo e qualidade sim. Então, use hashtag, localização de imagem, poste no seu story com hashtag, com localização também. Deixa na biografia hashtag a cidade onde você mora ou a hashtag que é mais relevante, porque isso também dá um grande resultado, tá? E é isso. Essas são as fórmulas super básicas que são fáceis de você estar ganhando seguidores. Eu ganho muitos seguidores dessa forma, mas espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like aqui pra mim, se inscreve no canal. Qualquer dúvida ou dica, se você tiver, passe aqui para mim, que eu posso estar me atribuindo também. Então, um grande beijo e até mais. Oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah, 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 oh yeah.
so intense, like high maintenance. This influence, when I came me close, something glows in your face, baby. I, you know my body, never switch off yours, in my game.